Lá vem, hein? Lá vem. Bora aqui. Atenção para a chegada da primeira bateria. Gente, vamos afastar aí, ok? Cadê a Rebeca? Pode marcar aí a pista. Certo? Vamos dar espaço. Só na organização aí, por favor. Aí dá conta de alguém. Mineiro. Um abraço pra você, meu grande amigo. O Rafa Cavalho também já. Ó, Chico da Split. O estiloso Chico da Split. O bem trajado, Rato Antônio. Um abraço pra ele. Já chamando a atenção dos cavalos e jockeys para a segunda bateria.